Sem sombra para se esconder do sol escaldante, o único jeito encontrado pelo Vanderlei foi pegar algumas folhas e se proteger. Não tem como a gente aguentar, viu? Porque tá demais, viu? Acho que tinha que ser mais agilizar esse negócio, hein? Entendeu? Dar senha pra alguém e depois, se não tiver mais vacina, liberar o pessoal pra ir embora, porque a fila tá enorme, entendeu? Mas fazer o quê? Todo mundo quer tomar, né? Tem que aguentar, né? Então, o jeito é isso aí. E foi só anunciar a terceira dose da vacinação contra a Covid-19 que as filas ficaram enormes. Como por aqui na unidade do Jardim Paulista, a fila foi por cerca de várias quadras. A população em busca da imunização. Claro que não gostaríamos que tivesse filas, né? Mas inevitável, ainda mais porque Campo Mourão ficou aí uma semana, pelo menos, sem aplicar a dose de reforço por falta de doses. A vacinação retomou nesta sexta-feira e eu já rodei alguns postos de saúde, verifiquei que as filas estão, sim, grandes, né? Mas estão acontecendo, a vacinação está acontecendo e a maioria do sentimento que eu tenho visto na fila é de gratidão, é de pessoas felizes que vão receber a tua terceira dose, aí, a dose de reforço. Para a dose de reforço, é necessário ter dado um intervalo de 4 meses da segunda dose. Quem estava na fila se preocupou se teria mesmo a dose disponível. O quantitativo que a gente recebeu, né, na nossa expectativa que daria para todo mundo aí, pela quantidade que foi nos repassado nessa semana, eu estou mesmo acompanhando de perto e em loco, né, essas filas, a fim de garantir, né, que seja também informado as pessoas. O pessoal estão avaliando aqui a quantidade de doses pela quantidade de pessoas que tem na fila, e se caso chegar já próximo ao limite, nós já vamos informar pessoas que chegarem agora para adentrar na fila, para que retorne um outro dia, numa outra oportunidade, né? Então, para que ninguém fique esperando à toa. Então, nosso trabalho é para que todos aqueles que estejam na fila já aguardando sejam vacinados. A sensação é de alívio para quem está se imunizando. Ah, de alívio, né? Tranquilidade, né? Fique mais tranquilo, né? Para passar a segurança para a família, né? Porque... E a pandemia, como que o senhor está vendo todo esse cenário aí terrível? Ah, eu vejo de uma forma boa, né? A vacinação em massa na população de Campo Mourão, Paraná, está sendo um sucesso, né? Dona Maria, de 60 anos, tomou a segunda dose dia 2 de setembro. E hoje, a tão esperada dose de reforço. A gente mais é para se prevenir mesmo, né? Porque tem mais garantia, né? Tomando a terceira dose, né? A gente se sente um pouco mais seguro, né? Primeiramente nas mãos de Deus, né? E eu acho que todo mundo que tiver a oportunidade de tomar, tem que tomar, né? Porque é a chance que a gente está tendo de se livrar da doença, né? Não que a gente não pode pegar, a gente corre o risco de pegar, mas daí o sintoma é menos, né? Mais leve daí, né? Não precisa de internamento. Então tem todas essas vantagens. É por isso que nós estamos tomando.